Bom dia, galera. Eu sou da barbearia Rota 66 aqui em Belo Horizonte, tá ok? Aí eu queria dar uma dica para vocês. Eu tenho uma máquina, uma W-Mark, que como todas as outras máquinas faz um barulho, faz um certo barulho, né? E aí eu consegui resolver esse problema muito simples. Havia alguns vídeos na internet, mas consegui resolver de uma forma bem prática. Eu peguei um cinto de couro, tá aqui, né? Cortei 2 centímetros, ou seja, 4 centímetros, dois pedaços de 2 centímetros. Usei uma chave de fenda e um estilete. Cortei dois pedaços pequenos assim e coloquei debaixo desse suporte que segura a serrilha. Não sei se dá para vocês verem, porque o que faz ela vibrar é esse material aqui. Então eu coloquei. Então vocês podem ver que o barulho dela, eu não filmei antes, mas para quem está com barulho sabe o barulho que faz, né? O barulho dela diminuiu bastante. Vocês podem observar que ela está bem silenciosa, não está com aquele barulho chato que ela faz, né? Então está com um barulho bem tranquilo. Creio que funciona para qualquer máquina. Mesmo com pente no lugar, porque muitas vezes pode falar, mas e com pente? Funciona, não funciona? Então, com pente no lugar, ela também funciona numa boa, tá? Não faz, o barulho não aumenta, né? Vocês podem movimentar a serrilha tranquilamente, estou movimentando aqui para vocês verem. Então, assim, muito tranquilo, barulho muito baixinho, né? Então, fica tranquilo, fica aí a dica, tá? Um cinto de couro, tá? 2 centímetros de cada lado, uma chave de fenda para você poder empurrar lá para dentro e estilete para cortar. Resolve fácil e é prático. Então, fica aí a dica. Se foi bom para vocês, dá uma curtida aí e pronto, tá ok? Um abraço. Como eu disse, eu sou da barbearia Rota 66 em Belo Horizonte, tá ok? E vamos lá. Até a próxima.